Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Diego Shadows, trazendo mais um vídeo aí pra vocês de Battlefield. Só que dessa vez aqui é o Battlefield 1. Tô jogando aqui o Open Beta. E tô jogando com a minha esposa Jéssica aqui. Oi pessoal. A gente tá jogando com a classe de Sniper, usando as Sniper aqui da Primeira Guerra Mundial, mano. Os modelos muito top de Sniper. Eu sou muito fã de Sniper, cara. Essa Sniper aqui é a Russian 1895 Marksman. E de secundária eu tô usando a pistola M1911, mano. Vou tentar jogar o objetivo aí pra ajudar o time. E aproveitando e conhecendo o mapa, mano. Olha os caras daqui. Sim. Uma pedra. Peguei um. Boa, amor. O cara deitou aqui. Nossa. Mataram. Tem mais um ali. Opa. Peguei um lá atrás, deitadão ali. Mataram aquele também ali que tava no cover. Vamos ficar esperto aí, mano. Bom, galera, a jogabilidade dele pro BF4, mano, tá um pouco diferente aí. Olha, não abriu o paraquedas, mano. Não abriu. Acho que tem que pular de algum lugar mais alto ainda pra poder abrir agora. Nossa. Então a gente tá tentando... Olha o cavalo, mano. O cavalo tá muito top. Nossa, olha a movimentação, mano. São 64 players ainda aqui na guerra. Tá muito top, cara. A DICE fez um ótimo trabalho aí. Olha o mapa, como tá bonito, mano. A textura da areia e tal. Tá muito chique. Mas a gente notou um pouco de diferença na jogabilidade, mano. Pra jogar de sniper aqui, né, amor? Isso. Olha, eu peguei um cara lá numa... Eu vi, que da hora. Ó, tem um cavaleiro vindo aqui, hein. Opa. Tá vindo com a espada, você viu? Opa. Top. Cuidado aí, hein. Algum sniper tem visando a gente aí. Ah, galera, tem eu abri esse outro equipamento aqui, ó. Que era muito usado na Primeira Guerra, mano. Os caras ficavam na trincheira. Então, pra evitar de colocar a cabeça fora da trincheira aí pra não levar tiro, mano, os caras ficavam assim e usavam esse binóculo aqui, cara. Aqui eles chamam de spot scope. É muito top, cara. Você não fica... Ó, que da hora, eu tô escondido aqui e consigo ver aqui, cara, quando eu uso ele, mano. Isso aqui ajudava os caras a ficarem na trincheira, mano, pra evitar de levar um balaço no meio da cara quando ia levantar pra tentar dar uma olhada. Porque a Primeira Guerra Mundial, mano, foi muito brutal, né, amor? Nossa, demais, ó. Essa guerra foi muito triste, cara. Foi terrível mesmo. A Primeira e a Segunda Guerra Mundial, mano. Foi massacre. Um cavaleiro aqui. Dei um hit. Acho que peguei no cavalo. O cara tá subindo aqui em cima, mano. Putz, dá muito medo. Nossa, ele subiu em cima da montanha com o cavalo, mano. Nossa. Tá a visão dele aqui, ó. O cara desceu do cavalo, tá ali. Dei um hit nele. Dei mais um hit, mano. Tá dando muito pouco dano nele ali, cara. Ele tentou jogar aquela granada. Ou tentou, pulou. Pulou. Avançar aqui. Mataram ele aqui. Ah, não. Tem mais inimigo. Nossa. Ali. Vou pegar uma granada ali. Joguei também. Peguei na granada, mano. Opa. Amor, tem mais um. Nossa, tremeu tudo aqui, mano. Peguei. Aí, mano. Nossa, mano, ele também teve visão da gente. Opa, tem mais um. Matei. Recua aí. Tem boa. Mais um. Cuidado, amor. Matei. Opa. Linda, linda. Tem mais um atrás aqui. Nossa. Tentou me pegar. Tô com a vida bem ralfada aqui, mano. Vou tentar ficar aqui pra recuperar. Opa. Um pouco. Ele tá no couro. Ó o cara aí, amor. Nossa. Nem vi. Deu um tiro na costa. Aí, pegamos. Aê. Mano, a mira desse sniper aqui tá muito bonita de usar, cara. Tá bem clean, né, amor? Tá, dá tá pra demais. Ter bastante precisão, mano. Conforme você for acostumando aí com os comandos, os controles aqui do jogo. Vai ficar bem top de usar esse sniper, mano. Tá bem suave, assim, pra mirar, né? Tá bem legal mesmo. Tá chique, mano. Tá muito top, mano. Pena é o preço, né, amor? Tá bem caro, cara. O preço tá meio difícil, né? Mas olha, cara, vendo o trabalho que os caras tiveram aqui, mano.
Vale a pena, o jogo normal, né? Porque eu tô achando muito caro mesmo pegar o prêmio, mano. É. O prêmio é quase o preço do jogo inteiro, mano. Pra poder jogar os mapas do DLC. É verdade. Nossa, cara, eu desacredito, dá vontade de ficar só olhando o gráfico aqui, mano. Só olhando o mapa de boa. Opa, um cara aqui na frente. Opa. Vai ter um cara pertinho de mim aqui. Ele jogou granada em mim. Tô dando a volta aqui, ó. Isso, eu tô indo atrás. Ah, será que o amigo pegou? Pegaram. Você pegou? Não, eu já morri. Ele que me pegou. Ah, tá. Ó, amor, tem um cara na casinha aqui em cima, ó. Galera, essa parte aqui tá cheia de casa, mano. Tem muito lugar pros caras se esconderem, mano. Ó, o cara aqui. We have taken objective George. Ficar esperto, tem muita casa pra olhar, mano. Muita janela aqui. Nossa, que perigoso. Mano, aqui tá com um clima de muita guerra mesmo, né, amor? Os caras conseguiram, sim, passar, mano. Um clima de tensão mesmo, mano. Nossa. Muito legal. Tá muito top, mano. Apesar de a gente estar só com o mapa na beta, né, amor? Não tá enjoativo, assim, de ficar jogando. Não, cara, não enjoa, mano. Você pode jogar várias vezes aqui que tá demais, mano. Opa, pegaram eu. Se você ainda não baixou o beta aí, corre baixar, mano, que tá top demais mesmo. Sim. Ó, um cara entrou na casa aqui, mano. Entrou na casa da frente aqui. Ah, peguei o cara ali, mas tinha um na casa aqui. Nossa. Bem onde eu morri, amor. O cara tá vivo ainda. Eu morri também, um sniper lá da montanha, me pegou? Tá cheio de sniper aqui, né? Muito. Cheio, mano. Não pode bobear aqui, você parou um segundo, você já tá levando headshot. Bem isso, cara, bobeou ali, tchau. Bom, tem gente atacando a Bravo, vou nascer na Bravo lá, ó. Tá, nasci com você. Nossa, nasci no lugar errado, eu acho, mano. Eu nasci de frente com os caras ali, ó. Tem um cara em cima da casa aqui, ó, atrás da gente. Nossa, como eu errei isso, mano. Ele deitou lá. Oh, não acredito. Peguei. Aê. Mano, os aviões também, tudo, todos os veículos e equipamento, cara, tudo da réplica da Primeira Guerra Mundial, mano. Ó, um cara no cavalo, mano. Opa. Aí, peguei ele. E mais um. Nossa, deixa um pouco pro time matar, mano. Tudo na sorte, cara. Nossa, tem que acostumar com o tempo da bala nesse jogo, mano. Nossa. Tá diferente do BF, mano. Tá. Do BF4. Muito diferente, nossa. Ó, tem um tanque deles vindo pra cá. Ai, não fala isso. Acho que não, tá indo pra Alpha. Ufa. Ó, tem um carinha vindo aqui, ó. Spotei. Peguei. Acho que deu um hit no cara ali, acho que alguém pegou. Opa, viu um jipinho ali, hein? Lá na Alpha. Jipinho vazio chegou aí, acho que alguém pegou. Opa, verdade. Aqui mesmo, ó. Tá na Gunner. Tá na Gunner? Ah, não. Era um amigo, amigo, né? E não apareceu pra mim. Amor, vamos tentar descer pra Alpha ou vai segurar a Brava um pouco? Olha, ali na Alpha tem um buraco ali no chão. Opa, perto. Opa, um do... cara aqui, ó. Ai, caramba, mano, o cara se mexeu na hora. Tá aqui perto? Não, tava atrás de uma duna ali pegando cover. Tava tentando matar alguém, acho. Tá ali ainda. Vamos ver se ele vai pôr a cara de novo. Se ele parar, ele morre, mano. Peguei. Tô falando que o Diego vai limpando o time inimigo sozinho? É. Ele não deixa pros outros. Errando o cara parado também, né? Não tem como. Amor, ficar esperto nas casas aqui perto. Opa. Sempre tem nego que fica em cima ali, acha, hein? Lá na Alpha. Ó, um cara aqui, ó. Opa. Peguei. Nossa, salvou eu, hein? Acho que era ele que tava atirando em mim. Olha, cara, tem esse trem também, amor. Ele rasga o mapa inteiro, né? Nossa, é verdade. Ele consegue dominar bandeiras, mano. É destrutiva pra caramba, mano. Um tanque lá na Alpha. Tanque inimigo. Tem bastante gente lá, hein? Na Alpha. Tem bastante? Tem. Vou tentar ter visão aqui. Tem onde eu tô aqui, ó. Olha.
Um sniper de lá mesmo pegou eu. Um cara deitou na... Dei um hit, um pouco mais pra cima. Peguei um lá deitadão. O cara aqui olhando. Peguei também, mano. Na cena B. Nossa. Nossa, cara, a partida foi meio rápida aí, mas foi da hora. A gente vai tentar trazer mais aí jogadas dessa beta, né, amor? Isso. Pra vocês aí. Espero que vocês tenham gostado aí, mano. O jogo tá muito bonito mesmo, tá bem gostoso de jogar. Tá muito chique, né, amor? Vale a pena aí. Com certeza. Se você não pegou beta ainda, mano, tenta jogar aí pra você ver, tá demais mesmo. Corre pegar. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí da primeira gameplay do BF1 aí no canal. Se você gostou do vídeo, deixa aí um like aí que ajuda muito. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, cara, pra ficar por dentro dos próximos vídeos. Muito obrigado mesmo aí por ter assistido e valeu!